prepara que a gente tá chegando, Nova York! Muito bem, rapazes. Estamos chegando. Nesse momento, estamos sobrevoando uma pequena ilha chamada Bermuda. Ah! Oh, Triângulo das Bermudas? Tomara que a gente não suma. O que foi isso? Calma, é só uma tempestade. Mas é melhor eu voltar pra cabine. Ponham os cintos, tá bom, meninos? Olha só os raios. Eles são rosa. Ei, pai, o que aconteceu? Foi por causa do Triângulo das Bermudas. Só pode ser! Você anda vendo filmes demais, Obeid. Isso foi só uma tempestade. Mas, pai, o meu celular tá completamente sem sinal. Por que vocês não tentam lá em cima? Vou dar uma olhada no motor. Talvez lá tenha sinal. Mas, Mansur, não vão muito longe, hein? Pode deixar, pai. A gente só vai até ali. Vamos lá, pessoal! Vamos! Vai! Aí, pessoal! Quê? Vocês não acham que eles parecem piratas? Não são, não! Gente, esses piratas são de mentira! Deve ser um filme! Vamos lá dar uma olhada! Vamos lá! A nossa jornada está finalmente chegando ao fim. E corta! Espera, eles são só garotos. Quem são vocês? Eu sou o Mansur, e esses são os meus amigos, Obeid e Salem. Que filme vocês estão filmando? Filme? O que seria um filme? Bom, um filme, sabe? Tipo assim. Nós finalmente encontramos. Oh! Mas como eles conseguiram colocar essas pessoinhas dentro de um negocinho desse tamanho? Qual é a desses caras? Aí, Jabal, fica de olho no barco. O meu nome é Simba. Simba? Tipo Simba, o marinheiro das histórias? Marinheiro, aventureiro, herói, à sua disposição. O que tá acontecendo? Será que aquele cara tá com o parafuso solto? É, esse cara é doidinho. Talvez não. Pensem só. A gente caiu e o meu celular parou de receber sinal e esses caras nem sequer sabem o que é um filme. Então, é o Triângulo das Bermudas? Eu acho que você tinha razão esse tempo todo, Obeid. A tempestade era um portal do tempo. Com licença. Mas o tempo não está a meu lado. Escutem, nós viajamos muito pelos sete mares e finalmente chegamos a este lugar. A minha princesa está muito doente. Princesa? A princesa Lia. A Lia de Bagdá. Preciso curá-la. Ela foi envenenada pelo maligno sultão chamado Kadir. Ele fez isso porque queria ser o rei. Eu tenho que salvá-la. E a única coisa que pode salvar a princesa de uma morte terrível é a estrela de Nashiha. Uma pequena flor que existe somente nesta ilha. Uma flor? Parece fácil de achar. Quem dera isso fosse verdade, meu pequeno rapaz. Porque essa flor só existe no topo de uma árvore gigante, no Vale dos Escorpiões. Escorpiões? Bom, pelo menos não são cobras, né? Mas também há cobras. Muitas cobras, inclusive. Mas nós já vamos. Pronto, Jabal? Espera aí, Simba. A gente pode te ajudar. Eu creio que esses túneis aqui nos levem até a árvore. Eu não tô gostando disso. Parece bem perigoso. E é mesmo. Não encostem em nada.
Os homens que construíram este lugar colocaram armadilhas por todos os lados. Sigam-me! Vamos logo! Vamos lá! Parem! Alguma coisa errada? Sim, acho que vi algo ali. Eu sabia, é uma armadilha. Aparentemente, elas ainda estão funcionando. O que a gente faz agora? Vamos fazer escudos! Ótimo! Ele está até parecendo um guerreiro de verdade. Jabal, faça mais escudos para usarmos. Ah, não! Eu não esperava passar por isso. Vai dar tudo certo, Salem. O escudo está funcionando. Poxa, essa foi fácil. Essas armadilhas não são de nada. Espere! Alguém me ajuda! Me puxem pra cima! Bendy, não olha pra baixo de jeito nenhum! Cobras? Essa não! Eu odeio cobras! Sua barra de cereal! Não! O Bid, as cobras! É bom ter você de volta, O Bid! Chegamos. Vejam só. A estrela de Nashiha. Então vamos lá. Será que essa ponte aguenta o nosso peso? Não! Não faça isso! Pelo jeito, não. Nós estamos perdidos. Viemos de tão longe para fracassar aqui. O destino da minha princesa parece estar selado. Pode ser que não. Eu tive uma ideia. Hã? O que é isso? Esse é o meu amigo Nano. Ele vai salvar a princesa. Hã? Olá, monsieur. E aí, Nano? Eu tenho uma missão pra você. Esse dispositivo é tão inacreditável! Esse é o Nano! Eu lhe devo pelo resto da minha vida, Mansur. A todos vocês! Vocês serão heróis e histórias serão contadas sobre vocês! Mansur, olha! A tempestade! É o portal do tempo! Precisamos voltar pra praia! Fique com isto e muito obrigado! Mansur! Eu tô indo, pai! Boa sorte, Simba. Estamos chegando a Nova York. Faltam 20 minutos para o pouso. O engraçado é que nós estamos 8 horas atrasados. Deve ser porque a gente passou por cima do Triângulo das Bermudas.
Eu acho que tem razão, Obeid. Você tem razão. O experimento desta semana tem a ver com eficiência energética. O que vocês têm que fazer é segurar alguém da sua equipe no ar. Ah, isso é fácil. Porém, sem usar nenhum tipo de motor. Não tão fácil assim. Juntem-se em equipes e lá fora vocês podem começar os seus experimentos, entenderam? Vocês podem usar qualquer objeto que vocês acreditem que vai ajudá-los a solucionar o problema. A gente pega os cordões e junta duas cadeiras com eles pra segurar um de nós no ar e só dois sentarem nas cadeiras. E um de nós senta nos cordões. Eu acho que isso pode funcionar. Essa é uma ótima ideia. Valeu! Quê? Isso não vale! Não se preocupa. Essas coisas aqui não vão ajudar muito. Lá em casa eu tenho várias coisas que podemos usar. E esses aqui? É, eu acho que eles aguentam o peso de alguém. Ah, vamos tentar. Tudo pronto, Obeid? Já pode subir. É pra ele ficar suspenso no ar, não cair no chão. Socorro! Não consigo levantar. Podem continuar o trabalho em casa. Porém, vocês têm que apresentá-lo na aula de amanhã. Ei, o que vocês acham de ir lá na minha casa hoje? Com as minhas ferramentas, a gente vai conseguir. Vai ficar bem legal. Eu tô indo buscar a Sarah na festinha. Até depois, meninos. Poxa, como é que a gente vai fazer esse experimento de ciência? Tá, deixa eu pensar, deixa eu pensar. Água! Não quero, obrigado. Eu já tô tomando suco. Não. Dá pra suspender alguém no ar com a pressão da água. Mas como isso vai segurar o Obeid? Eu tenho um plano. É isso aí. Esse esguichador enorme de água deve fazer o serviço. Ele já tá cheio d'água. É só ligar. Peraí, precisa de mais pressão. Se segura aí, Obeid. Olha, tá funcionando. Peraí, peraí. Segura a onda, galera. Desliga essa coisa. Pelo menos quase funcionou. A gente tem que achar outra maneira. Que sensação ruim. Eu não quero passar por isso de novo. Não se preocupa, Obeid. A gente acha uma solução. Oi, gente. Eu já sei. Eu acho que um balão só não vai ser o bastante pra me segurar. Exato. Um balão não vai. Mas vários balões, com certeza, vão. Fica frio, Obeid. O que poderia dar errado? Ah.
Não. Pronto. Depois de calcular todos os dados, sabemos que precisamos de 48 balões para segurar o Obeid no ar. Quantos balões você encheu, Obeid? Mais ou menos uns 200. Quê? Oh. Não! Só precisamos de 48 balões. Não sai da garagem. Quê? Socorro! Socorro! Alguém me ajuda! E agora, o que a gente faz? Precisamos estourar 75% daqueles balões. Mas de que jeito? Tá, deixa eu pensar. Ah! O Nano pode voar até lá e estourar eles. Nano! Com o quê? Ele não tem nada afiado. Rápido! Vamos achar alguma coisa afiada. Ai! Ah! Isso deve servir. Ô, piloto, me ajuda aqui! Me ajuda, vai! Peraí! Me ajuda! O que é que eu faço agora? Como eu vou descer? Não se preocupe, Obeid. Eu vim te ajudar. Nano? Obeid, a gente vai te trazer pro chão. Nano, o que tá fazendo? Mansu! Poxa, eu tô muito confuso. Fica frio, Obeid. Esse plano vai funcionar. E como você sabe que vai funcionar? Porque nós calculamos e usamos a ciência. A ciência às vezes dá medo demais. Ai, eu não quero cair. Onze, doze, treze. É isso aí, Nano. Vai, só mais alguns. Quantos balões você quer estourar? 142, 143, 144. Nano, agora só precisa estourar mais 3 balões. Socorro, alguém me ajuda! Eu não sou um passarinho, eu não quero cair! Oi, Obeid. Isso é perigoso demais! Me coloca no chão! Não tá vendo que a gente conseguiu resolver o desafio de ciência? A gente resolveu? Sim. Se a gente tiver 48 balões, dá pra suspender você no ar. Se tiver mais que isso, você vai sair voando por aí. Se for menos que isso, você nem vai sair do lugar. Quer ver? Tá. Mas, pra falar a verdade, eu acho que chega de ciência e agitação por hoje. Tô exausto. Ufa! Vamos ver se algum de vocês solucionou o nosso desafio de ciência. Equipe do Tarek, podem começar. Como vocês vão ver, os cordões suportam o meu peso. Seus bobalhões! Boa tentativa, Tarek. Mansu, acharam uma solução? Até parece que isso vai funcionar.
Nós fizemos os cálculos e descobrimos quantos balões de hélio seriam necessários para suspender o Obeide. E nós também descobrimos que se a gente usar 4 vezes mais balões que isso, é possível que eu voe bem alto, mais até que os aviões. Boa piada, Obeide. Mas, professor, não é piada, não. Hã? Não é brincadeira? Não, professor. Uma salva de palmas para a equipe do Massor por ter solucionado o desafio. Até que enfim. A gente conseguiu! Vocês dois não vão a lugar nenhum. Essa não é o super-herói! Você não vai nos impedir, super-herói! É isso que você pensa, seu... qual era mesmo minha fala? Corta! Eles dizem que esse filme é baseado em uma história real. É, uma história real em que eles são pegos por um super-herói? Ah, tá, sei. Tá, talvez não essa parte, mas a parte da fuga da prisão é uma história real. E eles estão filmando no local exato em que a primeira fuga aconteceu. É verdade. Dizem que os prisioneiros fugiram de uma prisão atrás daquelas colinas usando um sistema de túneis que eles construíram. Olha! Ele largou o roteiro. Essa é a minha chance de conhecer um dos meus heróis de cinema preferidos. Vamos lá! Pode falar. Oi, senhor Ahmed Hamdan. Sabe o que é? Desculpe incomodar. A gente queria entregar pra você. Não é nenhum incômodo, não. Eu sempre fico feliz em conhecer os meus fãs. Hã? Olha só. Eu já fui exatamente como você, garoto. Eu ficava com os olhos brilhando e cheio de admiração. Mas é claro que não foi o bastante pra eu me transformar no maior herói de ação do mundo. Você sabe o que é que foi? O quê? Minha coragem. Foi assim que eu consegui toda essa fama. Porque não dá pra fingir bravura, moleque. Se você não for corajoso de verdade, você nunca vai conseguir retratar isso na tela, sacou? Então eu tenho só uma pergunta pra você, meu amiguinho. O quão corajoso você é? Me desculpa por isso, meu amiguinho, sabe? É que a queda me abalou um pouquinho, sei lá. E nós temos que sair daqui o mais rápido possível. Tá legal, eu tô tranquilo. Afinal, eu tô com o herói de ação mais corajoso do mundo. É só me mostrar onde ir. É isso mesmo, vem comigo. Socorro! Me ajuda, por favor, menino, não me deixa cair, socorro! Eu tenho uma esposa e filhos em casa, uma família, sabe? Me ajuda, Não, escuta, menino, só me ajuda a subir, tá? Tá bom, espera só um pouquinho.
Ei, tem um parapeito logo embaixo de você. Ah, mas tá muito longe. Ele tá bem embaixo de você. Não, é longe demais, moleque. Pode me ajudar a subir, por favor. Tá bom, se joga aqui pra cima. Ah, é o Mansur. Oi, Mansur. Você tá bem? Você tá bem? Bom, na verdade, eu não sei se eu vou conseguir aguentar isso por muito mais tempo. Não esquenta. Eu acabei de falar com o Mansur. Ele vai ajudar a tirar a gente daqui. E, além disso, eu acho que não tem como acontecer alguma coisa pior com a gente, né? Hã? O seu único trabalho na equipe era cuidar da chave. Eu planejei a nossa fuga da prisão. Eu contrabandeei a picareta. Você só tinha que cuidar da nossa chave. E mesmo assim você perdeu. Ah, mas você não sabe ligar um carro sem chave? Eu sou um gênio do crime. Eu não sou um ladrão de carros. Eu não sei dar partida sem a chave. Hã? Hã? Olha! As chaves! Eu ganhei! Tá bom, moleque. Agora a gente precisa mesmo sair daqui. Você é o grande herói de ação. Tem alguma ideia? Eu tenho. Vamos pra saída ali. Tá, mas por qual delas a gente vai? Pare aí! Alô? Mansur, ajuda a gente! Poxa, parece que os criminosos escaparam da prisão exatamente do mesmo jeito que antes e do mesmo jeito que o Ahmed Hamdan tá mostrando no filme. Exato, é isso aí! E como terminou da primeira vez? Você é assistente do Ahmed Hamdan. Como os prisioneiros foram capturados da primeira vez? Acho que tinha alguma coisa a ver com cavernas subterrâneas e GPS. Tinha alguma coisa a ver com isso. Tinha ou não tinha? Eu podia contar pra vocês, mas aí eu estragaria o final do filme. Tem certeza que querem saber o que acontece no final? Tenho! Ah, eu acabei de lembrar de uma coisa. Eu assinei uma cláusula de sigilo. Não posso revelar o enredo. Obeid, eles não estão ajudando muito aqui. Pergunte pro Ahmed Hamdan. Eu acho que ele também não vai conseguir me ajudar. Eu vou mandar a localização da saída pra vocês no celular. É só vocês irem até lá e a gente chama a polícia, tá legal? Bom, Mansur, isso pode não ser tão fácil assim. Não é mesmo. Eu acho que sei o que tá acontecendo aqui. Olha, desculpe, mas tenho que te contar uma coisa. O quê? Não sei como te contar isso, mas o Ahmad não é tão corajoso assim. Deu pra ver. Só dá pra fazer uma coisa numa situação como essa. E o que é? Ele tem que colocar a capa. Como assim? Que capa? A capa dele. A capa do super-herói. Isso sempre faz ele ficar mais corajoso. É uma boa ideia. Mas como eu vou trazer a capa dele pra cá? Alguém pediu a capa do super-herói? Esta é a última vez que eu fujo da prisão com você. Ah, não fica assim. A gente vai achar as chaves do carro. Agora a gente só precisa fazer um... Para. O que foi isso? O que foi? Onde? Esquece as chaves. Vamos sair daqui. Vocês dois não vão a lugar nenhum. Corre! Ele está em todo lugar! Por aqui! Agora sim! Vai rápido! Temos
ele chegar perto da gente. A gente desiste. A gente não quer mais fugir. Tira ele de perto da gente. Isso foi muito corajoso da sua parte, Sr. Ahmed Hamdan. Eram criminosos perigosos. Com certeza, muita gente teria medo de enfrentá-los. Pois saiba que o medo não me assusta, senhor policial. A coragem é o meu nome do meio. E além de ter a coragem, claro, de fazer isso, eu devo muito à ajuda desses meninos. Eu não teria feito nada disso sem eles. Parabéns, rapazes. Vão receber uma menção especial no meu relatório. Eu já tô até conseguindo ver a manchete de amanhã. Prisioneiros fogem e são pegos pelo maior herói do mundo. Dá pra acreditar? Eu tô doido pra gente chegar em Gita. Eu quero navegar no Mar Vermelho e encontrar umas tartarugas marinhas gigantes. Tartarugas gigantes? É, tartarugas gigantes. São enormes. Desculpa, Baby, mas isso não existe. Olha, claro que existe. Tá vendo? Tá aqui na internet. Não é porque tá na internet que é verdade. Principalmente num site chamado monstrosdasprofundezas.com. Pronto. O aplicativo de reconhecimento e simulação de voz foram instalados. Hã? E o que isso quer dizer? Quer dizer que agora o Nano ouve padrões de voz, aprende e depois imita. Ah, ainda não entendi. Olha só. Hã? Ei, o que tá fazendo? Só espera. Você vai se impressionar. Sensacional! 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 Que ótimo! Olha só, ele tá me imitando. Faris Awaf? Você tinha razão. Me impressionou. Como você fez isso? Foi o drone que imitou minha voz? Isso. É um drone inteligente. Ele aprende a maneira de como você fala e consegue conversar usando a sua voz. E onde eu compro um? Nenhum lugar. Fui eu que fiz. Ah, mas que pena. Esse drone seria muito útil pra mim. Sabe, eu preciso de férias. Seria muito bom se ele pudesse narrar a Copa do Mundo de futebol de areia por mim. É sério? A gente pode te ajudar. É pra lá que a gente tá indo. Olha, eu acho que a gente tem bastante chance de vencer hoje. Sem falar que jogamos em casa. Isso ajuda. É isso aí. A gente só vai aqui perto. Vamos ajudar o narrador. Narrador? Ah, mas peraí, como assim? Ô, Paige. Sejam bem-vindos, senhoras e senhores. A partida de hoje já vai começar. Com certeza não vai ser um jogo fácil para o anfitrião que vai enfrentar a seleção brasileira neste jogo que os sul-americanos passaram a dominar nos últimos anos. Desculpe. Tudo bem. O senhor pode nos dizer onde podemos encontrar um barco para alugar? Claro, esse é seu dia de sorte. Eu tenho um bem aqui e o preço está ótimo. Quanto? É de graça. Podem usá-lo agora e devolver no fim do dia. É uma oferta especial, mas tem que aceitar agora. Tipo, agora mesmo. Por mim, pode ser. Ah.
É bem disso que eu precisava. Um dia relaxante navegando no mar. Cadê eles? Onde estão os animais contrabandeados? Animais? Mas que animais? Não sei do que vocês estão falando, policiais. É para as tartarugas marinhas. Eu li na internet que elas gostam de morango. Viu? Mas onde será que estão as tartarugas marinhas gigantes? A gente já disse que isso não existe. Isso é tudo invenção. Mas é que... É como o Mansur te disse. Não dá para acreditar em tudo que você lê na internet. Eu posso tentar manejar o barco? E você sabe manejar? Sei. Eu vi um tutorial na internet. Pare-se! A água tá ótima. Que tal a gente dar um mergulho? Tem certeza que não quer vir com a gente, Obeid? Eu vou ficar de olho no barco. Se você vir alguma tartaruga gigante, diz que eu mandei um abraço. Chamando todos os barcos da costa de Jidá. Um famoso contrabandista de animais foi preso nas docas, mas o barco segue desaparecido. O número de registro é 77. Aproximem-se com cautela. Essa não. Mas por que ele disse com cautela? Ei, para com isso! Volta aqui! Ei! Não acredito! Eu preciso de extintor! Cadê o extintor? Que bom! Um extintor de incêndio! Mas como é que usa isso? Já sei! Deve ter um manual de instruções por aqui! Não, tá aqui! Não! Entendi! Que fácil! Peraí! Não pode ser! Era um leopardo? Socorro! Tem um leopardo aqui! Alguém me tira desse barco! Não, essa não! Agora tá melhor. Não acredito. Essa não. Poxa, eu salvei a sua vida. E mesmo assim você quer me devorar? Esse morango é a minha última esperança. Depois disso, o mar vai invadir o barco. Obeid, a gente ficou meia hora fora. O que que aconteceu? O barco, ele tá afundando. E que cheiro de queimado. E tem um leopardo feroz atrás da gente numa boia. Mas que coisa! Eu só queria relaxar um pouquinho hoje. É uma longa história. O que importa é que esse aqui é o meu último morango. Você não tá esperando as tartarugas gigantes aparecerem, né? Obeid, tartarugas gigantes não existem. É só um mito. A gente precisa dar um jeito de sair daqui, de qualquer maneira. Pessoal, olha só! Escuta, mesmo se as tartarugas gigantes existirem, qual a diferença que faz? Ou a gente vai se afogar ou vai ser devorado. Não sei o que vai ser pior. Ou perder o passeio grátis, porque a gente não vai conseguir devolver esse barco a tempo.
tenho uma ideia de como essa tartaruga enorme pode ajudar. Precisamos parabenizar vocês, meninos. Hã? Acharam o barco do contrabandista. Contrabandista? É. Hã? E como vocês podem ver, o leopardo que ele roubou está são e salvo. Bom, eu falei pra vocês que era uma longa história. Ô, Bendy, pega ele! Pessoal, eu tive um sonho muito estranho em que eu tava preso num barco. Mas não foi um sonho. Nem quando ele pegou fogo? Não. E o leopardo? Não. E quanto ao Faris Awaf? Não pode ter sido verdade. Mas foi mesmo. Foi incrível conhecer vocês, meninos. Mas o que vocês consideram uma tarde relaxante é um pouco demais pra mim. E eu vou ficar sem férias por mais um tempo. Mas o Nano se saiu tão bem narrando o torneio que o meu celular não tem parado de tocar um minuto. Boa, Nano! Vovô, já tá tudo pronto pra te filmar. Você tá pronto? Estou. Vamos. Salem! Obeide! Vocês estão prontos? Prontinhos! Projeto de ciência em casa, cena 1, take 1, ação! Vamos investigar as diferenças dos estados sólido, líquido e gasoso. Que ótima ideia! Vejam esses líquidos aqui. Eles podem fluir ou esparramar. Mas eles são difíceis de segurar. Ah, não! É totalmente impossível! O sólido não é como o líquido. Ele não flui, ele mantém a sua forma servindo sua própria finalidade. Isso mesmo! Olha só ali! Aquecendo um líquido, o transformamos em estado gasoso. E resfriando um líquido, podemos transformá-lo em sólido. A ciência não é fascinante! Elementar, meu querido Obeide. E corta! Foi brilhante! Ótimo trabalho, gente! Nosso projeto de ciência está concluído. O que é isso? Chamamos de atuação. Não, não! Eu tô falando daquilo. O que ela tá fazendo? Eu não tenho ideia, mas ela tá tentando não ser vista. É um enigma que precisa ser resolvido. Elementar, meu caro Mansur. O caso da prima misteriosa. Olha ali a nossa suspeita. Olha! Temos que segui-la imediatamente. Ali! Tem alguma pista por aí? Não, nenhuma. Vamos dar uma olhada aqui. Oi, pessoal. Chamar. Que bom te ver por aqui. Bom, eu tenho que ir. Até mais tarde.
Como um quebra-cabeça, a trama se complica. O caso da prima misteriosa se torna ainda mais misterioso. Vamos. Vamos ver pra onde ela tá indo. Ai, acho que ela viu a gente. Depressa! Vem por aqui! Ela não vai nos reconhecer agora. Vamos! O que tem naquele pacote? Com certeza é uma moldura de quadro. Com quem será que ela tá falando? Ah, provavelmente um gênio do crime. É, claro, essa é a única explicação lógica. Hã? Hã? Eles estão vindo! São o seu tio e a sua tia. Será que eles são gênios do crime que estamos enfrentando? Eu nunca achei que fossem, mas precisamos ter certeza. Você acha que tem o quê naquela caixa? Eu acho que é uma pilha gigante de dinheiro ou joias. Desculpa. Desculpa. Rápido, eles estão fugindo, gente. O que as evidências nos dizem, meu caro Obeid? Eu digo, meu caro. Os suspeitos estacionaram perto da saída para facilitar a fuga. Eles são muito espertos. Uma bela dedução. Mas o que será que a Chamá tá fazendo aí? Provavelmente tentando pegar a mais rara e mais cara obra de arte. Então vamos pegá-la em flagrante como a criminosa que ela é. Ah, cadê ela? Ali! Ah, ela fugiu! Ela é uma inimiga traiçoeira. Vamos achar ela. Não se preocupem. Vamos, amigos detetives. Vamos por aqui. O que tá acontecendo? Eu acho que é só um teste de alarme de incêndio. Ou talvez tenha um roubo acontecendo. De jeito nenhum. Não, ela não faria isso. Mas é claro que não. A gente só tá brincando um pouco. A gente não acha de verdade que a Chamá roubou uma obra de arte. Achamos? Ei, pessoal! Vocês precisam ver isso. Nano, você pode verificar esse objeto, por favor? É um quadro muito valioso que atualmente está em exibição no Museu da Cidade. Se chama O Nascer do Sol na Manhã. E atualmente está sendo roubado do Museu da Cidade. Muito obrigado, Nano. Escutem, não acredito que a Chamá pegou mesmo o quadro. Então investigaremos de verdade. Se o quadro ainda estiver aqui, a gente vai saber que a Chamá não pegou. É, faz sentido. Vamos encontrá-lo. Ali! O quadro O Nascer do Sol da Manhã deve estar por aqui. Mas o que é isso? Ah, ela pegou mesmo! Eu não acredito. Isso é impossível. Agora isso ficou muito sério, pessoal. Ai! Impossível! Mas olha para as evidências. Ela agiu de forma suspeita no seu jardim. Ela estava muito estranha no shopping. Os alarmes dispararam aqui. E a Chamá saiu com o quadro. É, aquele quadro não tá mais aqui. Não, tem que ter uma explicação lógica para isso. E tem. A sua prima e a família dela são ladrões de obra de arte. Temos que contar para a polícia. Não, eu preciso falar com ela primeiro. Alô? Oi, Chamá. Como é que você tá? Eu tô bem, obrigado por perguntar. Claro, foi bom te ver no shopping mais cedo também. Ah, não, tá tudo bem, eu vi que você tava com bastante pressa. É, pois é. Ah, mas você foi pra casa? É, eu vim pra casa. Ah, então você voltou. É, eu voltei pra casa. Ok, ok.
Ah, então tá legal. Eu te vejo mais tarde em casa pro jantar. Até mais tarde. Tá bom, então. Tchauzinho. Tchauzinho, Mansur. Eu não acredito. A Chama roubou mesmo uma obra-prima de valor inestimável do museu. E ela vai colocar numa moldura de ouro barata do velho shopping fedorento. Calma, eles vão jantar na sua casa mais tarde? Vão. E o que você vai fazer? Eu acho que preciso confrontá-los. E eu vou precisar de vocês dois pra isso. Sentem-se, rapazes. Mansur, eu vou estar de férias na próxima semana e não vou estar aqui pro seu aniversário. Mas eu queria te dar um presente. Obrigado. Eu mostrei pra todo mundo e eles adoraram. A sua família toda tá metida nisso. Mas não foi muito fácil de conseguir. Eu não achei no shopping e daí eu tive que procurar em outro lugar. Então, feliz aniversário, Mansur! Talvez você prefira abrir quando não houver ninguém por perto. Obrigado, Chama. Obrigado. O quê? O quê? Vocês três são os piores detetives do mundo. Eu não tô entendendo, Chama. Deixa eu explicar pra vocês. Eu tinha ido no shopping pra pegar a moldura que você tá segurando. E eu fui até o Museu de Arte pra pegar essa impressão do O Nascer do Sol da Manhã. Mas aí eu vi vocês três andando por ali com essas barbas ridículas. Eu não achei que tivesse visto a gente. Francamente, não tinha como não ver. Mas e hoje cedo, lá no jardim? Vocês estavam filmando algo. Eu não queria estragar a filmagem. Mas e os alarmes? E o quadro desaparecido? O quadro foi retirado pra limpeza. Mas por engano, o alarme foi acionado. Não tinha nada errado acontecendo ali. Estava na primeira página do jornal. Eu sinto muito, Chama. A gente realmente achou que as evidências eram esmagadoras. As evidências esmagadoras são de que vocês três são doidos. Mas alguém pode me explicar onde está aquela caixa com dinheiro e as joias? Tiraram conclusões precipitadas. Tem algo a dizer? Alguém quer um pedaço de bolo? Gente, o Obeid tá lendo contos sobre tapetes mágicos. Não seria demais se a gente pudesse criar nosso próprio tapete mágico? Para com essa bobagem, não tá vendo que eu tô ocupado? Você gosta de engenharia aeronáutica. Você acha que pode fazer isso voar? Seria um ótimo projeto de ciências. Ótimo projeto de ciências? Você me aparece com um conto de fadas querendo falar de ciência? Eu preciso voltar pro meu projeto. Salem? Onde é que eu tô? Levanta daí. Sai da frente, estranho. Você dormiu na rua. Hã? Onde a gente tá? E como é que a gente chegou até aqui? O que tá acontecendo, Salem? Quem é Salem? Hã?
Não seja tão bobo, Salem. Eu posso comer um pedaço desse pão? Isso vai custar 3 moedas. Tá bom. Deixa eu ver se eu tenho esse dinheiro na minha bolsa. Ah! Olá, Mansur. Feiticeiro! Tá tudo bem, Salem. Olha, é só o Nano. Eu tô sem dinheiro e eu não tenho nenhuma moedinha. Um feiticeiro e um ladrão. Ei! Todos abram caminho para o grande sultão. Aqui. Você vai criar um tapete mágico para mim. Um tapete mágico? Mas eu não sei nada sobre tapetes mágicos. Mas acabei de vê-lo voando com aquele ali pelo meu reino. Você pode ficar com ele. Não. Você deve vir ao meu palácio para trabalhar nos meus melhores tapetes persa. Mas eu não sei fazer um tapete voar, ninguém sabe. Pelo menos eu acho que não. Eu sei quem pode. Quem pode? Ele. Eu vi a sua mágica. Leve-o para a masmorra do palácio. Sabe de uma coisa? Podem levar todos. O quê? Me escutem com atenção. Vocês três vão construir o melhor tapete voador da Terra, ou então... Ei, vocês têm até a noite para fazer o tapete voar. Façam isso dar certo, ou então ficarão presos. Asas de pombo, asas de papagaio. Suba como uma águia e voe como um grande raio. Você nunca vai conseguir fazer ele voar desse jeito, Obeid. Quem é Obeid? Com quem você tá falando, estranho? Eu tô falando com você. Deixa pra lá, não é nada. E pode parar de falar com esse tapete, porque não vai adiantar nada. Que loucura. Bom, pelo menos ele tá tentando fazer alguma coisa. Você ainda não fez nada, mago. Eu não sou um mago. Eu sou engenheiro e inventor. Mas tem magia aí na sua bolsa. O que eu tenho na minha bolsa é o Nano. E ele é só um robô. Não tem nada de mágico. Deixa eu mostrar pra vocês, tá? Olá, vocês dois! É mágica! Calma, não precisam se preocupar. Vovô! Não, eu sou apenas o guardião do calabouço. Eu vou precisar fazer um tapete voador pro sultão. Então eu preciso de algumas coisas. E você precisa me ajudar. O que você precisa? Aquela mesa, o barbante, arame, um martelo, pregos e uma serra, por favor. Quer 4 daquelas grandes coisas de abanar que refrescam o sultão nos dias de calor? Isso seria ótimo. Obrigado. Muito bem, pessoal. É hora de construir um tapete voador. Nós vamos mostrar o tapete mágico pro sultão e aí nós vamos conseguir fugir daqui. Psiu.
Me parece que, dando certo ou não, vocês três vão se dar muito mal. Será que você consegue tirar a gente daqui, Chamar? Fale comigo corretamente. Eu sou a Princesa Chamar. Eu sinto muitíssimo, Vossa Alteza. Por favor, me permita corrigir o meu erro. Poderia nos ajudar, Princesa Chamar? Mas é por isso que eu tô aqui, prisioneiro. Para! Precisamos levar isso lá pra cima. Atrás deles! Ei! Não deixem eles fugirem! Depressa, gente! Oh, me desculpe, que desastrado que eu sou. Olá, pessoal! Vamos logo! Os guardas estão atrás da gente! Depressa! Rápido, rápido! Eles estão aqui! Depressa, depressa! Lá estão eles! Perfeito, eles estão se dando mal! Segurem firme! Meu nome não é Obed, é Alibaba! Tá bom, Alibaba! E por que você continua me chamando de Salem? É, parceiro! Agora tome cuidado, Mansur! Nano, pode me ajudar a sair daqui? Nano! Desculpe! Meu nome não é Nano, é Shuarma, e eu sou muito gostoso. Mansur, é hora de acordar, Mansur. Tudo bem, você estava tendo um pesadelo. Foi o sonho mais estranho, vovô. Não ia acreditar se eu contasse pra você. Bem, Mansur, você pode me contar isso mais tarde. Tem gente esperando você no jardim. Salem e Obed? Precisamos fazer um tapete mágico. O reino todo depende disso. Gente, vamos fazer um tapete mágico. Mansur! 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 Salem, pode entrar. Não, vai você primeiro. Obed? Eu sei bem o que você tá tentando fazer. E eu não vou cair nessa, não. Eu me recuso a ser o primeiro a passar pela porta. Quanto tempo até ir embora?
A gente só tem mais aula de química. Depois tem o recreio e antes de ir pra casa, a gente vai tirar a foto da turma. Ah, eu odeio tirar foto com a turma. Ah, eu também. Mas esse ano eu tenho que ficar muito bem nela. A minha mãe vai ficar bem brava se for igualzinha a do ano passado. A minha também vai ficar brava. Então nada de experimentos. A gente tem que se manter limpos. Então dá. Mas como a gente vai passar pelo corredor sem se sujar? Tá bom. Vamos lá, gente. Muito cuidado, pessoal. Fiquem de olhos abertos. Ah, não, é o Walid. Oi, Mansur. Vamos jogar bola? Pega aí. Que não, só na sua cara. Na minha cara? Na minha cara? Não acredito. Só pegou na minha cara. Poxa, que sorte. É, só pegou, pegou na sua cara, que sorte. Mas o que é isso? Bom, pelo menos dá pra tirar, né? Ah, que bom! Dá sim. Como estava explicando, estou quase terminando de criar um novo tipo de protetor solar. Ele protege a pele e também é fonte de vitamina D. Ou seja, ele faz muito bem à nossa pele. Viram só? Puxa, que cheiroso! Dá pra dar um pouquinho pra gente? Posso dar um pouco pra vocês depois que eu terminar de fazer os testes. Pra falar a verdade, eu não lembro a última vez que eu senti um cheiro tão gostoso assim, hein? Você lembra? Não. E você? Você lembra? Eu lembro do quê? Do quê? Muito obrigado, rapazes. Inclusive, isso nos leva a outro ponto importante da aula de hoje, a vitamina D. Estudos recentes indicam que a vitamina D pode fazer muito bem à memória. Depois de você. Ah, não. De novo, não. A gente podia ficar aqui na sala e ajudar o professor Ali com o experimento dele. Podem voltar aqui depois do recreio para me ajudar a envasar. Podem ir. Olha só que bagunça. É, um corredor de escola não devia ficar assim. Por que tudo parece mais sujo quando você não quer se sujar? Eu não posso nem sentar nesse banco. Calma, Obeid, é só esperar um pouco. Não dá para jogar bola também. E não dá nem pra almoçar sem preocupação. Eu odeio dia de foto de turma. Está na hora da foto. Como temos muitas fotos pra tirar, nós vamos começar pelas fotos individuais de vocês. E depois nós vamos tirar as fotos das turmas. Ufa, até que enfim. Por favor, quando você ouvir o seu nome, dirija-se à sala do fotógrafo. O primeiro a ser chamado é Ahmad Osama. Ahmad Bader. Ahmad Tamer. Ahmad Jumar. Ahmad Hassan. Ahmad Hussein. Ahmad Ormen. Ahmad Ghané. Pelo jeito, isso vai demorar. Vamos para a sala do professor Ali.
essa, não. Ele sumiu. Que estranho. Não é nada normal, professor Ali, sumir e abandonar o experimento dele assim. Eu acho que tem alguma coisa errada. Isso não tá certo. E a gente tem que descobrir o que aconteceu. Mas a gente não vai ter tempo. A gente tem que tirar foto. Tem tempo, sim. Vamos lá. Oi, professor Ali. Estávamos procurando o senhor pela escola inteira. Hã? Eu acho que o seu rosto tá... Ah, é. Eu sei. É um efeito colateral do meu protetor solar. Mas tudo bem. Não é permanente. Eu acho. Mas se o protetor fez isso com o senhor, ele deve fazer a mesma coisa com o... Que foi? Peraí. Sério mesmo? Não, não, não. Eu vou tirar foto daqui a 10 minutos. Jacin Abdala. Bom, na verdade, a gente tem menos tempo. Não, fique calmo. Vai ficar tudo bem. Eu refiz alguns cálculos e acabei descobrindo o composto para reverter essa situação. Só temos que buscar o protetor no laboratório. Então, o senhor não tá com o protetor aqui? Não, eu deixei no laboratório. Você conta ou eu conto? O protetor sumiu. Então temos que achá-lo. E rápido. E por onde a gente começa? Khalil Ahmad. Oi, pessoal. Sabem onde está o protetor solar? O professor Ali está procurando. Quê? Como assim? Que protetor? O do professor Ali, da aula de química. E aí, Jamil, você lembra? Não, não tô me lembrando, não. O protetor solar do cheiro gostoso. Ele tinha um cheiro muito bom e eu gostei. Não. Ele, por acaso, tá com vocês? Peraí, com a gente? É... Com vocês. Não tá comigo. É, e também não tá comigo. Estavam falando disso aí? É, agora eu acho que eu me lembro. Do cheiro, bom. É, e com bastante vitamina D. É, dizem que faz bem pra memória, não é? É. Mas esse protetor solar não vai ajudar vocês com isso. Tem que comer ômega 3 ou... Tá bom, valeu pelo protetor, gente. A gente pode ir agora? Rashid Ahmad. Rashid? É melhor não ficar na sombra. O sol também dá bastante vitamina D. Tem 1 grama e 98 miligramas. E aí? Eu não faço ideia. Não sei o que aconteceu. Obeid? Sou eu! O meu rosto tá laranja! Eu não posso fazer nada! Não, ainda não. Eu passei o dia todo sem me sujar pra essa foto. O que foi que eu fiz que esse tipo de coisa sempre tem que acontecer comigo? Bom, não ficou tão ruim assim. É, pelo menos você tá limpo. Tá laranja, mas tá limpo. É, pra vocês é fácil falar. Não são vocês que vão ficar com a cara laranja na foto da turma, vai ser eu. Eu já sei. Maçã!
Não faz barulho, Obeidi. Desculpa, Mansur. Escorreguei. Fala sério, gente. Se fosse mesmo tesouros do deserto, a gente já teria morrido. Tesouros do deserto? Eles vão lançar a parte 2 hoje. E tem 3 cópias do jogo esperando pela gente em algum lugar da cidade. Então vamos. Temos que chegar no shopping até às 9. Uma pergunta. Por que a gente teve que pular da janela do seu quarto? É porque nós somos os caçadores de tesouro da Bagdá Antiga. É, e os caçadores de tesouro do jogo não saem pela porta. Tá bom. Nós somos caçadores de tesouro. Eu tô bem. Ainda tá fechado. Vocês vieram pra caçar o tesouro? Oi, você tem alguma pista? Um mapa ou alguma coisa assim? Não, não é assim que funciona. É algo ultra secreto. Secreto? Então quer dizer que nem você sabe onde eles esconderam jogos? Exato. É aqui. Vocês precisam usar esses códigos para registrar os celulares de vocês. Registrar? É uma jogada de marketing. Depois que vocês se registrarem, eles começam a mandar dicas para vocês. E cada dica, vocês chegam mais perto do prêmio. Que legal! Agora sim nós somos caçadores de tesouro. Funcionou! Siga Polaris. Até a Grande Águia. Hã? O que isso significa? Como eu disse, é ultra secreto. Boa sorte. Eu acho que essa tal de Polaris é uma estrela. É a estrela do norte. O meu avô diz que os marinheiros usam ela pra navegar pelo oceano. E quanto à Grande Águia? É outra estrela? Não sei. Tá, a gente pode andar na direção norte e ver até onde ela leva. É, boa ideia, Obeidi. Até mais. Tem certeza que a gente tá na direção certa? Era pra gente tá indo pro norte. E a gente tá descendo. Obeidi, não é assim que funciona a geografia. Olha, o sol tá à nossa direita. E ele sempre nasce a leste. Então tá. Fazer o quê? Eu sou um caçador de tesouros, não marinheiro. E eu também gosto de observar aves. Olha só! Legal! É a Grande Águia. Que coincidência! É a escultura da minha mãe. Vamos lá, pessoal! Tô indo! E agora, o que a gente faz? Legal! Eu acho que o aplicativo deve usar o GPS do celular para saber a nossa localização. Aí ele vai saber se a gente acertou a pista ou não. A águia é sábia. Pergunte a ela e ela lhes mostrará por qual caminho vocês devem andar. E aí, seus nerds? Tarek. Não sei como chegaram até aqui. Pelo jeito, eles são mais inteligentes do que parecem. Devem ter um neurônio funcionando. Eles não são inteligentes. Eles chegaram aqui porque nos seguiram. Não é, Jamal? É isso aí. A gente não é inteligente nem um pouco. E se você for inteligente, vai dar pra gente a próxima pista do jogo, Mansur. Mas nem a gente sabe ainda. A pista diz assim. Pergunte e ela o levará. Eu acho que a gente tem que perguntar pra escultura. Então vai lá, Obeidi. Oh, grande e sábia águia. Por favor, nos diga a qual lugar precisamos ir agora. Mas que burro! O Obeidi agora tá falando com a estátua. Obeidi, você é um gênio! Muito bem. Isso não faz o menor sentido. É, Sone... Somenagenetlov, Arap, Ognoposh, Adarten, tal. Que língua é essa? Não é língua nenhuma. É um código. Volte para o shopping. É claro. Só tá escrito ao contrário. Peraí, então a gente veio até aqui pra nada? Valeu aí, Salem. A gente se vê por aí. Como são burros, né? Vamos lá. Temos que chegar antes deles. Não precisa ter pressa. Olha, eu só decifrei metade da mensagem pra eles. O resto da mensagem diz entrada lateral. Boa ideia, Salem. Agora, a gente tem que disfarçar, senão todo mundo vai vir atrás da gente. Aí, Mansur! Valeu pela ajuda com as pistas! Pena que a gente não vai poder dividir o prêmio com perdedores!
Pois é. Você venceu da gente, Tarek. E de forma bem justa. Vamos lá, gente. Vem. Vamos. Tá trancada. Salem, tem certeza que a pista estava certa? O tesouro que você procura está debaixo de seus pés. Debaixo de seus pés? Debaixo de seus pés. Dos pés? Será que tá falando do pé da mesa? Atenção, Obede. Vai, foca, foca. Será que não é debaixo dos nossos pés? Ahá! Uma chave! Abriu! Poxa, eu tô tão emocionado que não consigo nem olhar. Tô doido pra saber o que é. É uma armadilha! Socorro! Eu não tô mais curtindo essa brincadeira, não, pessoal. Peraí, tem um interruptor aqui. Mas não tem nada aqui dentro. Não tô entendendo, pessoal. Hã? Mas aqui só tem treco de limpeza. Que legal! Cadê os jogos? O aplicativo não tá mandando mais pista. E onde é que tá o Mansur? Pelo jeito, alguém passou bastante tempo planejando esse jogo. Vocês têm certeza que é um jogo mesmo? Bem-vindos à Cerzura. Os seus tesouros vos aguardam. Isso tá ficando meio assustador. E o que é? Ou onde fica a Cerzura? Tá muito escuro aqui embaixo. Eu não vejo nada. Aqui. Dá pra usar isso aqui. Não. Obede, será que dá pra você parar de encostar nas coisas? Desculpa. Olha só que legal, um baú de verdade. Que é isso? Ela nem funciona. Obede, deixa eu dar uma olhada. Legal, é uma luz negra. Hã? Como assim, luz negra? A luz negra revela cores que são invisíveis a olho nu. Então vamos procurar. Olha só! É uma mensagem secreta. Há grandes tesouros por aqui. Não tô vendo nenhuma maçaneta. Ou dobradiça. A mensagem diz exatamente por aqui. Então deve ter um jeito de entrar. E não tem como sair, a não ser pela porta que a gente veio. Diz mesmo por aqui. Olha a palavra aqui. É a única que tá sublinhada. Mansur, o que foi que você fez? Eu não sei. Obede! Não é uma pedra de verdade, é falsa. Elas são feitas de borracha? São sim, olha só. E corta! Bem-vindos à Cerzura, meninos. Que bom que vocês completaram o desafio. Claro! Cerzura! É o nome da nova loja de games. É isso aí! A gente venceu! Que demais! Vocês são os nossos primeiros clientes. Meus parabéns. Mas que legal! Olha só quanta coisa! É mesmo. Eu não sei vocês, mas eu achei bem mais legal que fazer compras. Olha só! É o Esquadrão dos Trapaceiros. Continuem procurando. Quem sabe um dia vocês achem o tesouro que estão procurando. Oh.
Pessoal, escutem bem. Fiquem todos juntos. E, por favor, não encostem em absolutamente nada. Entendido? Sim, senhor Ali. Muito bem. Então, vamos lá. Hoje, nós vamos dar uma olhada na flora e também na fauna da Era Jurássica. Em outras palavras, os dinossauros. Isso aí, Mansur. Os dinossauros controlavam o mundo há uns 66 milhões de anos atrás. Tem uma exibição nova de dinossauros aqui. Um dinossauro robótico. Que demais! Que dinossauro é? Um T-Rex, mas de tamanho real. O que a gente está esperando? Vamos lá ver. Olha só! Um estegossauro! Ele é o meu preferido. E este, pessoal, é um dinossauro poderosíssimo, o Triceratops. Parece um rinoceronte. Exatamente. Mas tem 3 vezes o tamanho dele. Parece bem feroz, mas se alimentava de verduras e plantas. Ah, é tipo uma vaca com armadura. Exato. A armadura protegia contra a maioria dos predadores, mas não contra todos. O T-Rex? Isso. O Tiranossauro Rex, o rei dos dinossauros. Nós vamos vê-lo agora. Venham comigo. O T-Rex roubou. Vamos lá ver. Sejam todos bem-vindos. O Tiranossauro Rex era o maior dinossauro carnívoro de todo o período Jurássico. E talvez até o mais feroz predador a pisar na Terra até hoje. Que grande! Bom, exatamente. 12 metros de comprimento e pesa mais de 7 toneladas. Se ele tiver com fome, não é uma boa ideia dar de cara com ele. Agora, a gente vai acordá-lo. Tudo bem? Que demais! Os dentes chegam a 12 centímetros de comprimento. Se ele mordesse alguém, ele não poderia mais soltar. Ainda bem que esses dentes são de borracha, não é mesmo? Que velocidade o T-Rex chegava, senhor? Bom, ainda não temos certeza. Mas imaginamos que ele corresse bem rápido. Então, o que acham de vermos as pernas dele em ação? Bom, parece que estamos tendo alguns probleminhas técnicos aqui. Venham! Podemos voltar depois que consertarem. Oh, olha só isso! Parece tão real! É mesmo, com exceção desse buraquinho no lado. Ah, isso é um fio solto. Ah, então é por isso que o robô quebrou. Não, garoto, não encosta nisso. Mas dá pra consertar só religando os cabos. Tá bom, saiam daqui. Deixem que eu conserto isso. É muito simples. É só ligar as cores entre si. Vermelho com vermelho e azul com azul. Olha, deixa que eu sei o que eu tô fazendo. Vai lá com seu pessoal. Viu só? Consertado. Essa não! Dinossaurinho!
atenção. Se sobreviver. Mansur, o que a gente faz? Eu te falo assim que eu tiver um plano. Rápido. Até demais. Vamos precisar de ajuda aérea. Encontre o Obeid. Lá pro parque. Vamos logo. Não dá pra atravessar. Não dá pra atravessar. Mansur, me dá uma ajudinha aqui! Alô? Obeid, você tá bem? Bom, fora a parte de eu estar em cima de um dinossauro robô que tá fora de controle, tá tudo muito bem. Nós estamos chegando. Aguenta firme aí. Mas como é que eu saio dessa coisa? Consegui. Bom, mais ou menos. Esse galho é um pouquinho alto. Valeu, Mansur. Nós temos que parar aquela coisa e impedir que ela machuque mais alguém. É? Mas como? Eu ainda não sei, mas se aquele negócio conseguir chegar até a cidade, vai ser uma destruição total. Vamos logo! Mas já foi uma destruição total! Escuta, a polícia tá vindo aí. Deve ter algum jeito da gente desativar essa coisa. Tem que ter um botão de desligar. É isso aí. Nano, inicia modo de análise. Olha só, tá ali. Então o botão fica dentro dele? Legal. Isso vai ser fácil. Tô brincando, não vai não. Nós temos que conseguir entrar e desligar o robô. Por aqui! Salim, você segura essa ponta. Obeid, você leva outra ponta até a árvore que fica bem ali. E aí, qual é o plano? Escuta, vocês dois esperem aqui. Eu vou tentar fazer o robô vir até aqui. E quando eu passar nesse lugar, vocês puxam a corda. Tá bom, Mansur. Boa sorte! Boa sorte! Ei! Vem aqui! Vem cá, sua lata velha! Ei! Ei, vem pra cá! Pessoal, se preparem! Já! Vamos lá, é o único jeito! O que fizeram com meu robô? Não, o que o seu robô fez com o pobre Mansur? Por que ele tá demorando? Você conseguiu, Mansur! Como assim? Cadê o Mansur? Oi! Valeu, gente. Eu vou fazer vocês pagarem por tudo isso. Eu acho que é você que vai ter que pagar por isso. O seu dinossauro devorou um aluno meu. E só porque você fez besteira. Tem sorte de ninguém ter se machucado. É, ele tem razão. Eu acho que você devia agradecer a eles por terem parado seu robô. Esses garotos são heróis.
Pois é, desculpa. Vocês podem visitar o museu quando quiserem e será de graça. Eu quero tirar uma foto. Senhor Ali, tira pra gente. Mas que demora! Crianças, o Humaide vai trazer o Sultã. Mas as coisas podem demorar um pouco mais com ele. Por quê, pai? Porque o Sultã é autista. Então ele vê, ouve e sente o mundo de outra maneira. Ele é diferente da maioria. Como assim? Para ele, se socializar e comunicar são coisas difíceis. Eu nunca conheci uma pessoa autista antes. Isso vai ser muito legal. Que foi? Oi, seu Humaide. O Sultã vai se juntar a gente? Não. O Sultã vai precisar de um pouco mais de tempo para se acostumar com a presença de vocês aqui. Ah, eu trouxe um presente para ele. Ah, ele adora barcos. Se vocês brincarem com isso na piscina, pode ser que o Sultã se junte a vocês. Podem ir lá brincar. Eu quero pilotar primeiro. Não, eu vou primeiro. Tomara que funcione. Eu quero conhecer o autista. Ele tem nome. Será que ele é parecido com a gente? Ou será que ele vai ser diferente ou engraçado? O que vocês acham? Quer ver uma coisa engraçada? Olha pro seu reflexo na piscina. Ô, Baby! O que você tá fazendo? Nada. Ele não vai acenar pra gente. O Sultã não se mexe. Viu? Que grosseria. Não é grosseria, ô, Baby. É que ele é diferente. É grosseria. Eu acho que não acenar de volta pra alguém é grosseria. Então tá bom. Mas mostrar a língua pra alguém é mais grosseria ainda. Espera aqui. Oi, tudo bem? Você deve ser o Sultã. Eu sou Mansur. Olha, desculpa mesmo pelo meu amigo ali. Ele não fez por mal. Que legal. Eu tenho algumas dessas. Não. Ah, desculpa. Quer brincar com um barco de controle remoto? Eu tenho um robô chamado Nano. Olha só. Olá, Sultã. Então tá bom. Foi um prazer te conhecer. Se quiser brincar, é só ir lá fora com a gente, tá bom? Nossa, esse barco é demais! É muito divertido! Você quebrou o barco! Olha só, ele tá consertando. Nossa, que estranho isso! Não, foi incrível! Diz na internet que pessoas autistas
podem desenvolver algum tipo de interesse por coisas específicas. Pelo jeito, o sultã gosta bastante de barcos. Interessante. Preparar para decolar. Crianças, gostariam de dar uma volta de lancha com a gente? Sim! Ah, pera! Foi. É, o sultã não gosta de barulho, sabe? E vocês três são muito barulhentos. Desculpa. Tudo bem. Vamos dar uma voltinha, então. Nós chegamos. Então, quem vai na boia? Querem que eu vá rápido ou devagar? Por favor, rápido. Se segurem! Que demais! Poxa, isso foi incrível! Eu tava morrendo de medo. É a vez de vocês. Prontos? Aê, que divertido, né? Tem um tubarão ali, ó. São tubarões! Golfinhos. Que bom que são só golfinhos. Está pronto? Pronto. O cabo. Mansur! Isso não é bom, mas pelo menos não tem como ficar pior. Nano, vai encontrar o Mansur. Rápido! Olá, Mansur! Nano, como é bom ver você. Envie as minhas coordenadas para eles o mais rápido possível. Pronto! Eles estão vindo na sua direção. Tomara que eles cheguem logo. Muito obrigado por me salvar. E isso ali é normal? A tempestade está chegando rápido. Precisamos voltar para a costa. Não! Não se preocupa. Nós já vamos chegar em casa. Isso é para você. Ele tem cancelamento de ruído. Vai deixar tudo bem silencioso. Deve te ajudar. Mayday! Mayday! Rápido, temos que sair daqui. O que a gente faz agora? Muito bem, sultã.
SOS. SOS. O que ele tá fazendo? Olha, SOS. Olha lá! Muito obrigado, mais uma vez, por terem me resgatado. Vocês foram muito corajosos. E um agradecimento especial a você. Oh, desculpa, eu esqueci. É isso aí, pessoal. Até a próxima! Até a próxima! Nós também temos que ir. Poxa, mas que dia! É, obrigado! Pois é, eu não gostei. Que tempestade. Ainda bem que as habilidades do Sultã nos livraram daquilo. Ah, só não se esqueça do seu fone. Tá tudo bem. O Sultã pode ficar com o fone. Eu acho que ele precisa dele mais do que eu. Bom, que gentileza. Obrigado. De nada. Tchauzinho. Até a próxima. Sultã. Ah, olha, o Sultã disse que vocês têm que voltar para ter mais uma aventura com ele. Beleza. Até mais. Tchau, tchau. Hoje, nós vamos aprender um novo movimento especial. É chamado de gato atacado. Ok? É assim que se faz, pessoal. Salem, agora é a sua vez. Muito bem, Salem. Agora é você, Obeid. Você consegue. Muito bom. Boa tentativa, Obeid, mas precisa praticar um pouco mais. Mansur, agora é sua vez. Boa tentativa também, Mansur, mas precisa continuar praticando. Isso estava mais para gatinho cego do que gato atacando. Eu vou continuar praticando e logo, logo vai ser o gato incrível. Quem é a gatinha mais linda? Obrigada por tomar conta da falafel enquanto eu não estiver aqui. Sem problemas, tia. Foi muito legal. A falafel não dá trabalho, mas ela não pode ficar sozinha. Certinho, tia. Eu te garanto que ela não vai ficar. Ela é quieta e não gosta muito de aventuras. Ah, e tem uma particularidade sobre a falafel. Ela só come bolo. Bolo? Mas ela é uma gata. Bom, ela só come bolo. Ah, não tenha medo. Eu vou cuidar bem de você. Hã? Não, não, não! Falafel, cuidado! Não, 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 Falafel! Para já com isso! Você é uma gata danadinha! Falafel! Mansur, quando estiver pronto, pode tentar o movimento do gato atacado. Belo golpe, Salem. Muito bom. Hey! Aqui, Falafel! Vem cá! Para com isso, Falafel! Ah, gatinha má! Vem, Falafel! Vamos voltar lá pra dentro! Chega dessa confusão! Oi, Xamã! Você o quê? Perdeu a falafel? Claro que a gente te ajuda!
Ela perdeu o falafel dela? Mas espera um pouco. Ela não pode simplesmente comprar outro no restaurante? Ela não perdeu um falafel. Ela perdeu a gatinha da tia dela, que se chama Falafel. Agora que tudo ficou claro, vamos ajudar a chamar a achar a gatinha. Valeu por terem vindo, gente. Não fazia nem 2 minutos que eu tava cuidando da falafel quando ela desapareceu. Não se preocupa. Com certeza vamos encontrar ela. Onde você a viu pela última vez? Ela pulou por cima daquele muro. Eu acho que tô vendo ela. Venham, vamos! Falafel! A gente vai ter que subir pra pegar ela. Eu faço isso. Gatos me adoram. Toma cuidado, ela arranha bastante. É mesmo? Alguém pode me ajudar a subir? Falafel! Falafel! Por favor, desce daí! Ajuda ele, Salem! Depressa! Isso! Ufa! Essa foi por pouco, Falafel! Não foi? Falafel! Não! O que a gente faz agora? Seguimos aquela gata. É surreal! Não acredito que a gata entrou no ônibus. Falafel! Falafel, vem cá! Vem cá, Falafel! Eu também não acredito que ela entrou num escritório. Que loucura! Eu não acredito que a gata entrou no elevador. Agora eu tô confuso. Já sei, já sei. Você não acredita que a gata entrou no helicóptero, não é? Calma, Benji. Olá, crianças. O meu nome é Abdala. Esse aqui é o meu prédio. O que vocês fazem aqui? Desculpa, mas eu tava cuidando da gatinha da minha tia, a Falafel, e ela fugiu de mim. Nós a seguimos pela cidade inteira e ela veio direto pra cá. E cadê ela agora? Ela tá ali, lá dentro. Bom, eu me sinto responsável. Pela gatinha Falafel, já que aquele é o meu helicóptero. Precisamos trazê-la de volta. Mas como? O seu helicóptero partiu! Tudo bem, meu helicóptero preto partiu, mas o meu vermelho está bem aqui. Onde? Agora vamos pegar a sua Falafel. Por favor, siga aquela gata. Eu nunca pensei que eu diria isso. Para um piloto de helicóptero! Que felicidade! Helicóptero 3, helicóptero 3, aqui o helicóptero 5. Você tem uma intrusa furiosa de 4 patas a bordo. Volte imediatamente, entendido? Câmbio, desligo. Minha tia vai chegar em casa já já. Acho que não vamos chegar a tempo. Helicóptero 3, helicóptero 3, na escuta? Mudança de planos. Temos um novo destino. Basta nos seguir. Tá. A gente tem 5 minutos antes que ela volte. Hã?
Parece que nosso treinamento valeu a pena. Você usou o gato atacando pra pegar uma gata que tava atacando. Muito bem. Muito bem, pessoal. Agora eu preciso ir. Tenho uma entrevista na rádio. Até breve, gatinha. Você foi muito gentil. Obrigado pela ajuda. É, eu sou muito grata. Foi um prazer. Agora já sabem o que fazer. Levem a gata de volta antes que a sua tia chegue. Tchau! Ela deve estar com fome. Preciso dar um bolo pra ela. Bolo? Gatos não comem bolo. É, mas essa é diferente. Ela não tem se alimentado corretamente. É por isso que ela tá tão brava. Isso! Vamos pra casa agora! Falafel, mamãe finalmente está em casa. Está com saudades de mim? Aposto que se comportou direitinho. Eu espero que tenha ficado tudo bem e que não tenha dado muito trabalho. Não, mas ela estava um pouco desobediente. Olha só, parece que ela está ótima agora, muito bem. Eu acho que foi porque a gente deu peixe para ela e não bolo. Mas espere um pouco, ela adora bolo. É, eu não acho muito saudável. Mas eu não estava querendo te contradizer, tia. Mas olha só pra ela. Ela parece tão feliz. É, ela parece muito feliz mesmo. É isso. Chega de bolo. É melhor nós irmos andando. Muito obrigada por cuidar dela. Acabei de ouvir um homem no rádio falando de uma gata voando no seu helicóptero. Vocês não sabem nada sobre isso, não é? Imaginem só se a Falafel fosse capaz de falar. Sua tia não ia acreditar no que aconteceu. Ah, Albeide, nem eu consegui acreditar. Maçã! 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 Eu não tô gostando nem um pouco desse voo. Não se preocupa, Albeide. Estamos em boas mãos. O piloto é meu pai. Vai ficar tudo bem. Caros passageiros, aqui é o seu capitão. Não há razão para se preocupar. Estamos seguindo o curso correto. Certifiquem-se de estarem sentados com os cintos de segurança afivelados. Ouviu, Albeide? Falei que não precisava se preocupar. Aqui é o seu capitão. Parece que a tempestade piorou. Então faremos um pouso de emergência por segurança e para possíveis reparos. Nossa, pai! Mandou muito bem aterrissando na tempestade. Obrigado. Espero que não tenham ficado muito assustados. Não? Uhum. Vai demorar algumas horas para os reparos ficarem prontos. Vocês podem explorar a ilha. Mas olha, não vão muito longe. Eu prometo que não vamos. Fica tranquilo, tá? Até mais tarde. Nossa! E se usarmos aquilo para atravessar? Claro, você primeiro. Agora é você, Salem. Ah!
Agora você, Obeid. De jeito nenhum. Obrigado. Vamos, Obeid. Não tenha medo. Você consegue. Vai, experimenta. É muito legal. Não, eu tô bem. Obrigado. Obeid, se você não vier por cima, vai ter que atravessar nadando. Hã? Ah, eu não acredito. Vamos, gente. Não tem graça. Eu sei. Não tem graça nenhuma. Mas você é a pessoa mais propensa a sofrer acidentes que eu conheço. Não, eu não sou. Eu só... Ei, galera, olha aqui. Vocês precisam ver isso. Venham. Obeid, para de brincar. Eu não tô brincando, mas a vista é incrível. Venham dar uma olhada, venham. Você tá bem, Nano? Estou ótimo, Mansur. Não se preocupe. Onde você acha que esse túnel vai parar? Não faço ideia. Só tem um jeito de descobrir. A gente vai ter que explorar tudo, pessoal. Ótima ideia. A gente vai atrás de você. Ah, olhem só pra isso. Oh. Oh! Acreditam nisso? Um templo perdido de verdade. Olha só isso. Tá tão escuro aí, como vamos enxergar? Bora descobrir. Você pode ir na frente, eu te sigo. Rapaz, olha a quantidade de tesouros que tem aqui, eu não acredito. Rápido, se escondam, venham. Ok. Quem são eles? Vamos. Precisamos ir pegar o restante. Eu acho que eles são algum tipo de ladrões. Eles estão roubando tudo por lá. Precisamos detê-los. É errado o que eles estão fazendo. Mas como é que vamos detê-los? Venham, me ajudem. Agora eles vão pensar que o templo é assombrado. Hã? Ah. Não funcionou. Eu tô achando melhor a gente voltar pro avião, né, pessoal? Não, Obeid, ainda não podemos. Eles têm que entender que essas coisas não pertencem a eles. Tá legal. Então o que a gente faz? Hã? O que você está fazendo? Eu aposto que isso vai assustá-los. Olha ali! Um Megasoma Action. Tem razão. Realmente é um belo exemplar. Prontinho. Bom, isso também não deu certo. Então, como a gente vai parar eles agora? Nano! Algumas dessas tochas
E um montão de lama, pessoal. Você disse lama? É, confia em mim. Vamos. O quê? Quem é que se atreve a adentrar no templo? Essas coisas não pertencem a vocês. Como vocês ousam tirá-las de nós? Vocês devem deixar o nosso templo agora! Bom trabalho, pessoal. Salvamos os tesouros do templo! E os ladrões nunca mais voltarão aqui. Beleza. Agora vamos nos limpar e depois voltar pro avião. Eu mal posso esperar pra contar pro papai tudo o que aconteceu. Ah, olha vocês aí. Que bom que retornaram sãos e salvos. Por quê? O que aconteceu, pai? Esses arqueólogos aqui. Arqueólogos? Sim, eles são arqueólogos do museu e tiveram um acidente terrível. Sério? Sim, eles estavam em um dos templos mais antigos. Nós sempre achamos que não passava de história, mas aquilo parecia ser bem real, né? Foi. O templo estava cheio de antiguidades que pertenciam ao museu. E nós temos uma licença que nos permitia levar as antiguidades para fins educacionais. Mas agora descobrimos que o templo é mal assombrado. Vimos três criaturas de lama, três e uma pequena criaturinha voadora. Três criaturas de lama, hein? Uma pequena criatura voadora. Vocês querem dizer alguma coisa, meninos? Pai, eu acho que houve um mal-entendido. Olha, vocês três são os melhores guardiões de templo que eu já vi no mundo inteiro. Obrigado. E desculpa por ter assustado vocês. Imaginem só se todas aquelas belas antiguidades nunca fossem para um museu por causa de três garotos fingindo ser fantasmas.